precisa levar aqui? Sacolinhas. Simbora, rapaziada, tá bom demais esse despejo. O perfeito seria sair fora, mas como a gente fez barulho, os caras precisam entregar alguma coisa, entende? Então, simbora. Tudo bem. O que mais, mano? Só faz o recolhimento, documenta só do veículo. Sem crise. A gente leva, joga tudo na picape lá.